você vai receber uma palavra que não é minha, uma palavra que é de Deus. Quem sabe o teu coração, a tua casa, quem sabe você está esperando uma resposta de Deus. Quem sabe esta noite Deus esteja respondendo você, a sua dor, a sua necessidade. Por isso fica aí ligado, receba a palavra de Deus, receba a cura, receba ânimo, receba a vitória nesta noite, em nome de Jesus. Oremos. Pai bondoso, Pai eterno, nós abrimos esse culto maravilhoso. Já estamos aqui, Senhor, adorando o Teu nome, já estamos aqui Te bendizendo, crendo, Senhor, que o Senhor está aqui. O Senhor é Deus de perto, o Senhor é Deus de longe. O Senhor visitou aquele moço, Senhor, servo do centurião, de longe o Senhor o curou, que de longe, mesmo online, mesmo pela internet, que o Teu povo seja tocado, que Teu povo, Senhor, seja restaurado e abençoado, onde eles estiverem agora. Pai bendito, nós oramos em nome de Jesus, crendo que o Senhor estará aqui, e o Senhor derramará bênçãos, que o Senhor restaurará o Seu povo, que o Senhor nos visitará com graça, com cura, com unção e com renovação nesta noite. Eu oro em nome de Jesus. Amém. Amém. Graças a Deus, estamos felizes, mais uma vez o Senhor nos dá essa oportunidade de estarmos na Sua presença. Eu quero trazer uma palavra para você, da parte de Deus, começando lá em Jeremias capítulo 8, verso 20, até o 22. Eu quero que você me acompanhe, o grupo de louvor pode ficar aqui, nós vamos adorar a Deus, vocês vão pregar junto comigo hoje, amém? Nós vamos celebrar ao Senhor nesta noite, nós vamos profetizar nesse altar essa noite, profetizar cura, profetizar libertação, profetizar vitória, profetizar em nome de Jesus que essa nuvem que se instalou no nosso país, a nossa nação, que ela possa ser dissipada pelo poder da palavra de Deus, amém? Jeremias então no capítulo 8, verso 20, passou a cega, findou o verão e nós não estamos salvos, estou quebrantado pela ferida da filha do meu povo, ando de luto e espantado o espanto se apoderou de mim, o espanto se apoderou de mim, porventura não há bálsamo em Gileade, ou não há lá médico, porque pois não se realizou a cura da filha do meu povo? Nós vivemos hoje, vivemos dias em que o mundo grita por cura, luto, ferida, dor. Vivemos hoje num mundo infectado, num mundo que grita por cura, por milagre. Esse é o nosso mundo. Quando nós lemos aqui, não há bálsamo em Gileade, aqui o profeta Jeremias clamando por Jerusalém, por Israel, pelo povo de Deus. Havia uma chaga mortal, havia uma doença mortal que se instalou na nação. Por causa do pecado, muitas outras doenças vieram. E ele então faz a pergunta, olha, os dias se passam, mas parece que não está vendo nada. A gente ouve notícias todos os dias, parece que a curva está aumentando. Os dias se passam, já passou a primeira quarentena e nada aconteceu. A mesma palavra disse Jeremias, a cega já passou. Já colhemos tudo, já passou o verão, a primavera e nós ainda não estamos salvos, ainda vemos a tragédia instalada dentro de nós, na nossa nação, no nosso país. Parece que os dias estão tão prolongados, os dias estão tão longos, os dias de Jeremias se parecem muito com os dias em que nós vivemos hoje. O mundo grita, o mundo clama por cura. E esse bálsamo vinha de Gileade, que ele está falando aqui, que era Gileade, era uma cidade, e pela sua geografia, produzia muitos tipos de bálsamos, azeites que traziam cura. E então, por isso ele fez a pergunta, não há bálsamo em Gileade, ou seja, de onde pode vir a nossa cura? De onde pode vir o nosso milagre? De onde pode vir o nosso remédio? Nos tempos bíblicos, as ovelhas, elas
os pastores usavam, o próprio rei Davi diz no Salmo 23, unges a minha cabeça com óleo. Ele estava ali se colocando no lugar de uma ovelha. Nessa época, as ovelhas, quando se feriam, o pastor colocava o bálsamo sobre a ferida das ovelhas. Por quê? Porque o bálsamo? Porque uma ferida aberta, exposta, ela atraía moscas. E por conta dessa atração, por conta dessas moscas, a ferida demorava mais tempo para ser cicatrizada. Então, além de repelir moscas, ela também trazia alívio à dor. E ela também trazia cura. Então, a ferida aberta das ovelhas era uma sentença de morte para elas. Elas sabiam que elas poderiam morrer por causa dos vermes, por causa das moscas, né? Então, aquele bálsamo impedia a ação das moscas e ajudava na cicatrização. E como eu disse, a ferida, sentença de morte. E se a ovelha não fosse curada, com certeza ela morreria. Hoje, nós vivemos um mundo de ovelhas doentes. As igrejas estão com as suas ovelhas doentes. Por isso, não podemos permitir que as feridas abertas destruam as nossas vidas, consumam as nossas vidas. Lá no verso 15 ainda, desse mesmo texto, o profeta diz: espera-se a paz e não há bem algum. Não há bem algum. Toda essa história começa em Gênesis, no capítulo 3, verso 15. Quando houve uma sentença de morte, quando houve uma sentença de maldição sobre o ser humano, e como isso aconteceu? Aconteceu que Deus havia estabelecido uma regra. Deus havia plantado no jardim do Éden uma árvore do conhecimento do bem e do mal, e disse: não, essa não toque. Ali Deus testa a obediência, ali Deus testa a aliança do homem, ali Deus testa a capacidade de obediência do homem em ouvir a voz de Deus. Mas infelizmente o homem ouviu a voz da serpente, o homem ignorou de forma irresponsável a voz de Deus, o pedido de Deus. E ali o homem então peca, o homem come do fruto proibido, e por isso vieram as doenças, por isso vieram as maldições, e é por isso que as dores se instalaram, é por isso que a agonia, o desespero, as amarguras, as inimizades, os medos, as fadigas, as condenações, os pecados, trouxeram angústia para o jardim do Éden, e assim foi a vida. Mas esse mesmo verso, capítulo 3, verso 15 de Gênesis, não só traz uma maldição. Os teólogos dizem que esse é o primeiro evangelho, porque ele não só traz uma palavra de maldição, mas já promete uma bênção. Ele diz: da semente da mulher haverá aquele que esmagará a cabeça da serpente, aquele que trouxe maldição, aquele veneno um dia colocado na alma e no coração do homem, um dia o antídoto, que era o sangue de um cordeiro, da semente de uma mulher, destruiria aquele antídoto e traria de novo a cura, traria de novo a cura. Muitas pessoas perguntam: pastor, será que Deus está alheio ao sofrimento humano? Não, Deus não está alheio. O profeta descreve em Jeremias 8:18, ele diz: ah, se eu pudesse consolar-me na minha tristeza, o meu coração desfalece em mim, desfalece. Ele apenas chorava, porque ele sabia que a ferida de Israel era grande. Então o profeta chorava por ela. Eu choro pelas feridas da minha nação, eu choro pelos pecados da minha nação, eu choro por aqueles que hoje choram a perca e o luto dos seus filhos, dos seus pais, dos seus entes queridos que todos os dias morrem em minha nação. Mas o que Deus pensa sobre isso? Jeremias capítulo 14, verso 17: portanto lhe dirá esta palavra, os meus olhos derramem lágrimas mas de noite e de dia, e não cessem, porque a virgem filha do meu povo está grandemente ferida, de chaga muito dolorosa. Olha o que Deus pensa, as lágrimas de Deus chorando por Israel. É como você, pai, você que tem um filho, quando vê seu filho doente, vê seu filho enfermo, o que é que você pensa? A impressão é que a gente quer tirar aquela dor e trazer para nós.
Nenhum pai gosta de ver seu filho doente, muito menos Deus quer ver o seu povo sofrendo, os seus filhos morrendo, os seus filhos passando dores, muito menos Deus. Lamentações capítulo 2 verso 3, o mesmo profeta Jeremias diz: que testemunho te trarei? A quem te compararei, ó filha de Jerusalém? A quem te assemelharei para te consolar, ó virgem filha de Sião? Porque grande como o mar é a tua quebradura. E ele faz de novo uma pergunta. Ele pergunta: quem te sarará? Quem vai sarar você? Jerusalém, quem te trará cura? Ele faz a primeira pergunta: será que é bálsamo em Gileade para curar a ferida do meu povo? Será que é a pastora médico que cure a ferida do meu povo? E agora a terceira pergunta: quem pode curar, quem pode sarar essa chaga mortal que está sobre o meu povo, esta quebradura que está sobre o meu povo? O profeta Isaías, capítulo 30, verso 26, ele diz: e a luz da lua será como a luz do sol, e a luz do sol sete vezes maior, como a luz de sete dias, no dia em que o Senhor ligar a quebradura do seu povo e curar a sua ferida. Olha que palavra de esperança. É como se fosse um dia tão claro, a claridade de sete dias, o dia que essa sentença fosse rasgada e anulada, essa sentença de morte por enfermidade, o dia que a nação de Israel fosse curada, o dia que nossa nação fosse curada. Oh, que alegria seria a luz da lua como a luz do sol sete vezes mais. Seria esse dia o dia que o Senhor ligar a quebradura, a cura da chaga, da ferida do seu povo. Uma promessa do Senhor, a promessa de um remédio, a promessa de uma cura, a promessa. Deixa eu te falar uma coisa: o mundo todo hoje espera pela vacina do coronavírus. Não há um ser humano nessa terra que não espere por isso. Todos querem essa vacina porque sabe que ela vai trazer alívio, ela vai trazer proteção. Ah, como pudera, se as nações ansiassem por Deus, como anseiam pela cura do coronavírus. Ah, se as nações ansiassem pela palavra de Deus, como anseiam pela cura da vacina. Ah, se eles pudessem trazer essa essência do Deus Todo-Poderoso para as suas realidades, não só para o corona, mas para outras doenças e outras chagas que se estabeleceram no seu corpo e na sua alma. Ah, pudera. Romanos capítulo 6, verso 23. A Bíblia diz que o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus o Senhor. Aqui as coisas começam a ficar claras, começa a aparecer aqui, a resposta devagar ela começa a surgir. E no verso 20: porém, a lei que veio através da ofensa e do pecado, para que o pecado abundasse, agora veio a graça, e onde superabundou, onde abundou o pecado, superabundou a graça. Agora as coisas começam a ficar claras. Gênesis 3:15 de novo: porém, inimizade entre você e a mulher, o homem e a sua esposa, a Bíblia diz, e vocês serão picados pela picadura mortal, pelo veneno mortal, a serpente irá morder o calcanhar. Mas não ficou aqui, há uma promessa: mas haverá aquele que um dia virá e esmagará a cabeça da serpente. E ele está vindo, e ele está chegando. Havia uma sentença, mas havia uma promessa, e finalmente a resposta começa a vir, ela começa a ser revelada. Por acaso há bálsamo em Gileade, ou não há médico para
depois se realizar a cura da filha do seu povo. Então Jesus, lá na cruz do Calvário, ele esmaga a cabeça da serpente e ele traz definitivamente a cura. Agora o remédio veio, agora a dor vai ser extirpada, porque ali na cruz Jesus foi esmagado e dele verteu a cura. Ele foi esmagado para que dele vertesse o óleo, para que dele vertesse o bálsamo de Gileade, para que nele vertesse uma nova vida, para que nele vertesse uma nova esperança para mim e para você. Foi ali na cruz que a resposta do profeta tem agora a sua definição. Ali ele responde: assim a bálsamo em Gileade, assim a bálsamo para curar a ferida do meu povo, assim na cruz do Calvário, ali foi vertido bálsamo para a tua, para a minha ferida. Oh, aleluia, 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 aleluia. Agora a doença, agora a enfermidade, agora o diabo não tem mais poder sobre a sua vida, porque o bálsamo sobre a sua ferida vai trazer cura, vai trazer unção, vai trazer a libertação. Oh, aleluia, aleluia. Onde havia dor, agora alívio. Esse bálsamo de Gileade, Jesus é o bálsamo de Gileade. Jesus é o bálsamo de Gileade. Há um médico para curar a ferida do povo, há um médico, Jesus Cristo, médico dos médicos. Assim como Moisés levanta a serpente no deserto, aquela multidão que foi picada por serpentes naquele deserto, agora recebem a cura, porque aquilo era o símbolo de Jesus. Um dia ele se levantará e a ferida será fechada, será fechada. A resposta para a tua dor, a remédio, a cura para a tua angústia. Lucas capítulo 10, verso 34. Jesus conta a história do bom samaritano. Que um homem saiu de Jerusalém a Jericó e no meio do caminho ele foi assaltado. Feriram aquele homem com chagas mortais. Aquele homem estava sangrando, quase morrendo. As dores intensas em todo o seu corpo e na sua alma. Aquele homem foi dilacerado por aqueles ladrões. A Bíblia diz que passa um sacerdote, passa um levita. Não deram importância para ele. Talvez muitos passaram pela sua vida, não se importaram com a sua dor. Talvez estou falando para alguém que está no seu quarto, na sua casa, sofrendo a solidão, e a dor está te destruindo, a dor está consumindo você. Mas a Bíblia diz que passa um samaritano, um homem que não era da nacionalidade dele, uma nação que era inimiga da nação dele. Mas aquele homem derruba todo esse preconceito por terra, se aproxima e derrama bálsamo, bálsamo sobre a ferida daquele moribundo, e aquelas dores começam a ser aliviadas, e aquelas dores começam a perder força. E aquele homem então pega aquele homem moribundo nos seus braços, coloca sobre a sua cavalgadura, leva ele para um lugar de descanso, para um lugar que ele pudesse ser cuidado. O bom samaritano é Jesus. Aquele mundo era eu e é você, que um dia fomos pego por Jesus nos seus braços, que um dia ele derramou sobre nós a essência do seu sangue, derramou sobre a nossa ferida o seu sangue e nos tirou a dor, nos restaurou, nos restabeleceu e nos deixou de novo pronto para reassumir a nossa vida, o nosso destino. Foi isso que Jesus fez comigo e ele quer fazer com você. Você que está aí no teu carro, nesse seu quarto de hotel, você que está nesse presídio, você que está no teu trabalho, na sua casa, onde você estiver, comece a receber a cura agora, comece a receber a cura agora, comece a receber a cura agora, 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 em nome de Jesus. Isaías capítulo 53, verso 5. Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas
pisaduras fomos sarados. Palavra de Deus, pelas suas pisaduras fomos sarados. Ali as nossas doenças são identificadas e elas ganham nome. Ali na cruz elas ganham nome: depressão, angústia, medo, vícios, osteoporose, artrite, rinite, bronquites, Alzheimer. Ali as nossas feridas começam a ganhar nome: hipertensão arterial, diabetes, câncer, HIV, coronavírus. Ali ela começa a ganhar nome. A nossa ferida ganha nome: deficiência cardiovascular, insuficiência renal, alergias. Ali na cruz, quando Jesus começa a derramar o bálsamo, elas começam a aparecer: enfermidades crônicas, hérnia de disco, úlceras, úlceras varicosas, infertilidade, esterilidade, caroços e outros tanto começam a ganhar nome, começam a ganhar forma, começam a emergir para que o sangue da cruz caia sobre elas e traga cura. Ali elas ganham nome, mas ali também elas ganham alívio. Ali o veneno começa a ser neutralizado. Ali na cruz as nossas dores não só ganharam nome, mas também ganharam remédio, ganharam cura, porque a cabeça da serpente foi esmagada. Xela Maramá. Foi esmagada. Foi esmagada. Ei, ei. E as nossas feridas ganham cura. As nossas feridas ganham alívio. As nossas feridas começam a cicatrizar. Ali, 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 na cruz do Calvário. Primeira Pedro, capítulo 2, verso 24. Levando ele mesmo em seu corpo os nossos pecados sobre o madeiro, para que mortos para o pecado pudéssemos viver para a justiça, e pelas suas feridas fostes sarado. Fostes sarado. Ele foi esmagado na morte para que a vida vertesse. Foi esmagado pela dor para que a cura vertesse. Foi esmagado para verter o bálsamo. Receba, receba em nome de Jesus. Receba o bálsamo de Gileade. Receba, receba, receba. Receba. Eu quero fazer uma oração por você agora. Eu quero. Eu quero orar por você agora. Talvez, quando eu li aqui, irmãos, que as feridas ganharam nome, talvez você se identificou com alguma delas, e agora eu vou orar por elas. E eu quero que você, na sua casa, pegue o seu óleo da unção, pega lá o seu óleo e escolha alguém da sua casa que vai ungir todas as pessoas aí na sua casa. Faça isso. Enquanto você estiver fazendo isso, nós vamos cantar que é um bálsamo em Gileade. Pega seu óleo, reúna a sua família agora. Vai escolher o pai, a mãe, alguém que vai ungir toda a sua família. E vou receber esta oração agora em nome de Jesus. Restaura a filha de Sião.
ao Senhor, pois Ele nos despedaçou e nos sarará. Fiz a ferida e ligará, nos revigorará e viveremos diante dEle. Há um bálsamo em Gileade, há um sobre mim para curar, vem sobre a filha de Sião. Há um médico em Gileade, há remédio em Gileade, vem sobre mim para curar, restaura a filha de Sião. Vinde, vinde, voltei. Pois Ele nos despedaçou e nos sarará. Fez a ferida e ligará, nos revigorará e viveremos diante dEle. Há um bálsamo em Gileade, a unção em Gileade, vem sobre mim para curar, vem sobre a filha de Sião. Há um médico em Gileade, há remédio em Gileade, e Ele está aqui para curar você. Para curar, nós não estamos sós. Restaura a filha de Sião. Vinde, voltemos ao Senhor, pois Ele nos despedaçou e nos sarará. Fez a ferida e ligará, nos revigorará e viveremos diante dEle. Em nome de Jesus Cristo, bálsamo de Gileade, eu oro por aqueles que sofrem hoje de depressão, aqueles que passam por insônia, pânico, aqueles que hoje passam por raiva, alucinações, desânimo, tristeza, aquele que mergulhado no vício, seja cigarro, seja álcool, seja drogas, seja pornografia, seja o que for, o bálsamo de Gileade está caindo sobre você. Você está sendo curado agora em nome de Jesus. Você está sendo curado de reumatismo, osteosporose, artrite, artrose, paralisia. A tua ferida tem nome. Quem sabe o nome da tua ferida é rinite, sinusite, é asma, é bronquite, é tuberculose, anemia, síndrome de Bell. Quem sabe a tua ferida se chama Alzheimer, mal de Parkinson, AVC, epilepsia. Quem sabe a tua ferida se chama enxaqueca, surdez, deficiência visual, esquizofrenia. Quem sabe a tua ferida se chama hipertensão arterial, diabetes, doença do coração, infarto. Quem sabe a tua ferida se chama câncer, se chama HIV. Quem sabe a tua ferida se chama HN1, coronavírus, leucemia, caroços, diabetes. Quem sabe a tua ferida se chame Covid-19. Quem sabe a tua ferida é pestes que andam na escuridão, mortandade que assola ao meio-dia. Quem sabe a tua ferida se chama terror noturno, deficiência cardiovascular, insuficiência renal, quem sabe hérnia de disco, dor crônica na coluna, inflamação no nervo ciático, no nervo ilíaco. Quem sabe a tua ferida se chama úlcera, no duodeno, no estômago e no esôfago.
Quem sabe a tua ferida são hemorragias dia e noite que vem sobre você. Quem sabe são hemorroidas, são pólipos, são intestinos infeccionados, infecção no intestino grosso, delgado, alergias, úlceras vasculares. Quem sabe o nome da tua ferida se chama infertilidade, esterilidade, miomas. Quem sabe? Quem sabe o nome da tua ferida eu não citei aqui, mas você sabe o nome dela, e em nome do bálsamo de Gileade, de Jesus Cristo que te visita agora, assim como ele fez com aquele servo de centurião, ele visitou ele de longe, ele visitou aquele menino, e quando ele chega na sua casa, aquele moço estava curado. A bênção do Senhor, ela é de perto e ela é de longe. Os braços do Senhor não estão encolhidos para nos salvar e nos curar, mas estão estendidos, e onde quer que você se encontre agora, receba cura, receba cura, receba cura, receba cura, receba, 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 receba em nome de Jesus. A unção em Gileade, a bálsamo em Gileade, assim, assim para curar a sua dor. Existe sim, porque ele levou sobre si. Há um médico em Gileade, há remédio em Gileade, vem sobre mim para curar, restaura a filha de Sião. Vinde, voltemos ao Senhor. Olha para ele, porque ele nos despedaçou e nos sarará. O mesmo bisturi do médico que nos abre, e quando ele abre a ferida, não é para matar você, mas é para tirar aquilo de ruim que vai te matar. E quando essa ferida se fecha, porque ele abre, ele fecha, apenas vai restar uma cicatriz, dizendo para você que a sentença de morte foi cancelada. Ela foi cancelada. A serpente colocou o veneno de morte, a sentença de morte, mas por causa de Jesus, por causa dessa cura que você recebeu hoje, você está sendo cancelada a sua sentença de morte. Receba a vida, receba a cura, receba, receba a vida de volta. Receba, receba em nome de Jesus. Receba em nome de Jesus. Venha sobre mim, ó bálsamo de Gileade. Vem sobre a filha de Sião. Você em casa, cante, cante conosco. Há remédio em Gileade. Há remédio em Gileade. Há um médico em Gileade. Ele vai curar, ele está curando. Receba, abrace agora sua esposa doente, seus filhos, os pais. Talvez não há ninguém doente em casa, mas receba agora o antídoto. Quando a doença chegar na tua vida, na tua casa, ela não terá poder, porque você já tem sobre você o bálsamo de Gileade. Ela está sobre você o bálsamo de Gileade. Vai recebendo em nome de Jesus. Nos revigorará e viveremos diante dele. Amém, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus. O Senhor visitou você. O Senhor te visitou com cura. Diga glória a Deus onde você estiver. Comece a agradecer a Deus pelo milagre que Ele fez em você. Alguns dias atrás, pastora Sônia fez uma cirurgia, porque havia suspeita de tumores dentro dela. Os médicos fizeram e garantiram que tinham que tirar esses tumores. Na primeira cirurgia, havia alguns. O médico disse que não conseguiu tirar os outros. E na segunda cirurgia, irmãos, Deus falou comigo e disse: aquele cego, quando o Senhor Jesus cuspiu no chão, colocou lama no seu rosto, Jesus olha para aquele cego e diz assim: o que, que você está vendo? E aquele cego disse: nada, árvores que se movem, homens como árvore, eu não sei,
está turvo, não estou vendo nada. E Jesus então faz a segunda oração, a segunda chance. Agora você vai lá no tanque e se lave. E ele foi curado. E o Senhor Jesus disse: vai ser na segunda cirurgia que eu vou mostrar a minha cura, o meu milagre. Não me pergunte por que não na primeira, porque Deus, ele faz o milagre do jeito dele, e ele é Senhor. O médico abriu, fez um corte bem maior, procurou por tudo, não achou sequer um tumor, sequer vestígio do tumor. O Senhor está curando, o Senhor trouxe libertação. Pastora Sônia está em casa, ela está livre do câncer, ela está se restaurando rapidamente. O Senhor tem fortalecido ela a cada dia, e nós nos regozijamos. Sabe por quê? Porque a palavra de Deus, ela dura para sempre. A Bíblia diz, o Senhor disse: passarás os céus e a terra, porém a minha palavra não há de passar. E Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O mesmo Cristo que curou no passado, curou você hoje, trouxe a cura para você hoje. Receba e glorifique e adore ao Senhor. Adore ao Senhor. Adore ao Senhor.